Salve família! Olha quem tá ao vivo, hein? Olha quem tá ao vivo nessa quinta-feira. E com novidade. Novidade, jogo novo na área, tropa. Jogo novo na área e futebol atualizado. E o Riquinho tá aqui. O Riquinho tá aqui, família. Tem alguém aí pra me assistir? Cadê a tropa do Riquinho no eFootball? Salve, salve, tropa! Deixa eu ligar outro computador aqui, velho. É, pessoal, lançou o jogo. Lançaram um novo PES. Você ficou sabendo? Amigo, novo PES já tá online disponível aí. Computador, Play 4. Eu tô aqui com minha versão no Play 4. Ao vivo jogando com vocês. Salve, salve, tropa. Vamos ver o que tem de novo nesse jogo, hein? Vamos conferir junto aqui o que eles fizeram. Olha, vamos fazer uma partida teste, ver se melhoraram a gameplay. Vamos ver se o jogo tá melhor. Vamos jogar aqui Barcelona e Manchester United. E ainda nessa live a gente vai começar o nosso Dream Team. Tem um novo modo aqui no PS, é tipo o Ultimate Team do FIFA. Só que no PS é o Dream Team, né, tropa? Daqui a pouco a gente começa a nossa carreira aí no PES. Deixa eu fazer uma partida aqui de treino pra eu ver como é que o jogo tá funcionando. É um jogo novo. Você tirou, ué, família, o PES é bonito esse jogo. Cadê o Receba? Receba. Seja bem-vindos todo mundo aí à live. Vem conferir esse jogão aí. Olha como é que tá o menu, família. O menu do time. Eu tenho que aprender a mexer nesse menu, nessa escalação. Ó. Olha o CR7, melhor jogador do mundo. Tá aí, hein. E aí, tropa? Deixa eu ver se eu consigo fazer um 4-3-3. Vamos fazer um 4-3-3 bruto. Aqui, ó. Joga aqui. Rashford aqui. Aqui, o Rashford. Acho que o Rashford não joga aqui, não. O Rashford não gosta de jogar ali, não. Deixa eu ver quem que eu coloco. Lingard. Vou jogar com o Lingard. Como é que olha a condição? Ah, quadrado, quadrado. Ó, a condição do Cristiano Ronaldo tá ruim, família. Que azar. Que azar, hein? Cristiano Ronaldo não tá com a condição boa. Mas é com essa formação que a gente vai jogar. Bora pro jogo. Vou iniciar essa primeira partida no PES, família. Olha aí como o jogo tá atualizadinho, o jogo tá bonitinho. Olá, meus amigos. Muito boa noite a todos. Salve, mozão. O tempo está muito hoje você recebeu a notificação, né? Parece até que os torcedores estão mais sorridentes. Hoje você recebeu a notificação, né? De guerra que a gente costuma encontrar nas arquibancadas antes dos jogos. Vamos lá, tropa. Tomara que este clima contagie também as equipes em campo e que a gente tenha um jogo lindo. Jogo novo hoje, hein? Hoje é o novo eFootball. Esse aqui é novidade. Diabos vermelhos, além de como é que tá a qualidade da live aí, tropa? Tá dando pra assistir? Tá ok? Ah, ela quer chocolate, gente.
Quem aí quer chocolate, tropa? Dois grandes times em um jogo que atrai a atenção dos torcedores do mundo inteiro. São duas grandes equipes. Olha que cena de entrada top. Olha que cena de entrada top, família. Jogando bola. Tá bonito o jogo, hein? Testando esquemas, testando jogadores. É sempre um grande jogo, meu. O jogo tá bonito, o jogo tá diferenciado. Olha a escalação do Barcelona aí na tela. E aí, qual vai ser o placar desse primeiro jogo? Cadê? Eu gosto da galera que comenta os placares. 1x0, 2x0, 3x0. Quero ver quem adivinha. O jogo tá bonito demais, eles melhoraram muito. Olha o design disso. Eu vou parar de enrolação. Vamos ver se esse jogo tá valendo a pena jogar. Trocar a câmera aqui. Colocar na câmera que eu gosto, que é a dinâmica ampla. Bora. Ué, peraí, essa, é, tá certo essa câmera. Dinâmica ampla, hein, família? Vamos que vamos. Primeira partida do Riquinho aqui nesse novo PES, nesse novo eFootball. E-Futebol. Não existe mais PES, família. Mudou o nome. Agora é eFootball. É a escolha natural, né? Ele tem muito talento. Bora, Linga. Cruzamento Linga, na área. Nossa, quase que eu já fiz o primeiro gol, credo. Tocou bem de cabeça, mas errou o alvo. Méritos para quase quem cruzou e deméritos para a zaga que não conseguiu impedir o cruzamento. Não pode dar essa liberdade. O Daniel Alves. Dembélé. Vamos lá, Rick, vamos marcar agora. Ih, vou tomar o gol? Vou nada. Matic. Partiram da defesa. Vai tomar gol não, ó. Lingard. Ele tem espaço pra jogada. Bora, Matic. Ó, vamos jogando direitinho. Fred. Olha. Olha, passe no Papai Cris. Olha o Papai Cris aí, tropa. Esquece. Olha o melhor do mundo aí, família. O melhor do mundo metendo gol, camisa 7. Vamos. Não tem como ser mais fácil que isso, né? Gol feito. 1x0 já, hein? Tem movimentação, tem estratégia, treinamento, velocidade, tem tudo. Aí fica mais fácil para fazer um gol. Jogada bonita. Para quem sabe finalizar, para quem sabe concluir. Tocou, girou, toma. Golaço. Está aberto o placar. Com a vantagem no placar, jogou a pressão para o outro lado. E ele quer mais, hein, família? Quase. Chegou no tempo certo. Agora o Aubameyang ficou só no quase. Bora lá, o time do United vai pra cima. Olha o United jogando, família. Olha. Isolou pro mais longe possível. Escanteio. Bola na área, quem chega? Ninguém. De novo, Bruno Fernandes. Joga na área. Olha o gol. Quase entrou. Parece o FG na gravação. Salve FG, ao UAU. Você que quer jogo, ó. Atualizaram o jogo aí, mano. Uma grande jogada pelo fundo, um belo cruzamento. Dessa vez a bola não entrou. Não sei até quando. Pega. Peguei. Nossa, quase que eu peguei a bola ali. Jogou lá pra frente pra ver o que dá, né? O Bumba meu boi. Ferran Torres. Olha o Manchester United aí, ó. Olha o CR7. Ah, esquece, mano. Esquece. Olha o CR7 aí metendo ferro. Ó, sim. Tempo pra comemorar e já sim. Receba, melhor do mundo. Nem com a defesa toda organizada, ele foi parado e conseguiu tocar. O jogo tá de graça. Esse jogo aqui tá de graça, mano. Galera, quem quiser baixar, esse jogo tá de graça, viu? Olha o Bruno, dá ideia, Bruno. Bruno colou aí na live também. Bruno colou, tropa.
olhou e cortou essa bola. Busquets. Agora é a vez de Aubameyang. Ó, o Bruno perdeu a gravação hoje, deu mole. A gravação hoje foi top, tá? Olha o CR7 indo pro hat-trick. Olha o CR7 indo pro hat-trick. Aí foi travado. Belo drible, enganou a marcação. Olha a bomba. Na trave. Cara, esse jogo tá muito bom. Olha a batida. Pênalti. Olha a chance. Pênalti. Ah, o juiz acabou o jogo. Esse futebol aqui tá muito bom. Milton, o ritmo, a intensidade e a qualidade do jogo. Eles prometeram e cumpriram. Tá melhor que antes. Quando lançou esse jogo, tava muito bom. Grava aí, que vai ser difícil repetir uma partida tão boa como essa. Com 2-0 no placar, o segundo tempo pode ser. Olha, Bruno, você nem lançou a foto do Moicano, hein, Bruno? Mostra pra nós lá no grupo Moicano. Bora começar o segundo tempo aqui. Vai começar outra vez. A marcação tentou roubar a bola. E aí, pessoal, acabando essa partida, nós vamos pro modo online, hein? Nós vamos criar nosso próprio time. Eles vão me ajudar a escolher jogador, escolher uniforme, escolher tudo. Bola direto para o ataque. Calma no CR7? Nossa, cara. Eles têm que ser mais decisivos, né? Não é toda hora que vai aparecer uma chance assim. Tem que aproveitar. Boa bola. Ó o Maguire aí, ó. Pega Maguire. Mostrou muita qualidade na defesa. Fred. A metida de bola. Joga no CR7. Joga no monstro. Toma. É o homem, tropa. É o homem. 3 gols do homem. Vou comprar ele, tá? Vou comprar ele no meu time. Agora são 3 gols de vantagem pra liquidar a fatura. Manchester United fez um contra. Joga no homem, o homem é brabo. De tutorial. Roubou a bola, trocou passes e chegou ao gol adversário. Olha. O terceiro dele hoje, hein? Já pode pedir música. 3 gols, hein, família. Vamos lá, quem tá chegando agora na live, seja bem-vindo. Estamos testando o novo eFootball, que foi atualizado, foi corrigido. Tá bem melhor do que antes. Estamos jogando aqui, daqui a pouco vamos pro modo online. Que bela entrada, hein, Milton. Desarme preciso. Se deixa o cara virar pro gol, a coisa podia ficar ainda mais feia do que eu. Ai, fiz uma falta ali. Me pareceu falta ali, o juiz marcou. Essa é aquela falta, hein? Falta tática, falta de jogo que você precisa fazer para evitar que tome um gol. Será que eu não consigo ir chutar essa falta? Consigo. Aí, família, vou bater a falta pro Barcelona, não esquece. Aí, tropa, vou chutar a falta pro Barcelona. Vamos ver quem chuta a falta aqui. Nossa, o Daniel Alves. Daniel Alves, família, vou chutar a falta pro Barcelona. Galera, eu vou chutar a falta pro Barcelona. Será que eu faço gol? É bom que eu aprenda a chutar a falta nesse futebol. Vamos ver. E quem vai chutar a falta aqui, ó? Vamos ver. Mandou uma bomba. Nossa! É um pouco diferente, mano. É um pouco diferente do outro futebol. Errei. Vai ter gente nova entrando. Vou voltar aqui pro meu time, né? Voltei. A faltinha ali foi top, tá? Chegou junto e conseguiu roubar a bola. Olha o CR7 dando passe. Eles já recuperaram a bola de novo. Matic abriu o jogo pela ponta. Chutou pro gol. Nossa, chutão de fora da área. Que defesa, Milton. Agilidade, tempo de bola, elasticidade, segurança. Enfia o goleiro no auge da forma. Chegou bem, recuperou. Nossa, a bola. Nossa, que doideira. Bruno Fernandes cruza. Faz a finta. Vamos lá, craque. Lingard. Rashford. Tentando cavar. Deixa eu ver se eu cavo uma falta aqui, família. Quer ver, ó? Toma.
Lá vem a batida. Falta, cavei uma faltinha ali, tropa. Cavei uma faltinha pra gente ali, ó. Passei pro Barcelona, fiz o carrinho. Agora eu vou passar pro Manchester United. Ó, viaja, família. Agora a falta é nossa, né, família? Olha. E aí, será que a gente faz o gol ou não? Com o CR7, o mito, o monstro. CR7 na cobrança, família. O que vocês acham? Ai, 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 tropa. Olha, ô família, não, essa aqui vocês têm que deixar o like. Eu vou fazer esse gol. Eu vou fazer esse gol, vai ser o quarto gol do CR7. O que vocês acham? E aí, família? Vamos meter esse gol aqui? Então deixa o like. Deixa o like aí, que o melhor jogador do mundo vai meter o gol. Estilo luva de pedreiro, ó. Receba. Receba? Vamos receber, família? Vamos receber o like? Vamos. Receba, tropa, receba. Ronaldo. Nossa, no travessão. Errou essa, tem que caprichar mais na próxima. No travessão, tropa. Travessão, família, vocês viram? Eu tenho que aprender a pegar o jeito da falta nesse futebol. Dembélé. O Pedri. Pedri vai tentar chegar na bola. Contra-ataque. Bruno Fernandes. Saiu na boa. Vamos de contra-ataque? Passe pra frente. Joga no mito. Vamos. Ih, CR7 tá cansado. Será que vai fazer o quarto gol? Mais um, CR7. Mais um. Livre pra marcar. Ronaldo. Ah, esse chute foi bosta, né? Aliviado porque essa bola saiu. Esse chute aí foi bosta. Manda salve pro Power. Salve, Power. Tamo junto, Power. Acabou. 3-0, 3 gols do monstro. Que é exibição de gala, hein? Que show de partida. Família, vamos pro modo online? 3 gols na partida, incontestável. Ué, família, tá chovendo aqui na minha cidade, tá chovendo muito, mano. Chovendo muito aqui. Família, vamos lá pro modo online, Dream Team, mas tem um porém. Qual time que nós vamos escolher, tropa? Vamos de Manchester United? Olha os técnicos aí. Nossa, meu técnico é ruimzaço. Deixa eu ver aqui. Como é que muda o time, mano? Será que não tem como mudar o time, não? Nossa, eu acho que eu tinha escolhido o Atlético Mineiro, tropa. Olha meu time aí, família. Mó cocô, velho. Sem lógica, meu time. Meu time tá muito cocô. Acho que aqui eu consigo mudar. Ou não? Acho que não. Vamos aqui na caixa de correio ver que eu... Olha o tanto de presente que o pai ganhou. Cadê meus presentes? Vou pegar meus prêmios aqui, família. 50 mil GP, beleza, eu quero. Receba, eu gosto. Receba, presente. Receba. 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 Receba e receba. Receba tudo. Contrate um jogador. Família, vocês vão me ajudar a contratar um jogador aí, ó. Onde vamos contratar o jogador? Contrato. Aqui, ó. Jogadores normais, jogadores especiais. Onde jogadores normais? Ih, família.
O Lewandowski está custando 1.200.000. Lewandowski, 1.200.000. Vê se pode. Salah, o segundo mais caro, 1.100.000. O Messi, o terceiro mais caro, com 1.100.000 também. Mbappé, o quarto mais caro, com 1.000.000. Cristiano Ronaldo, 490.000. Dá pra comprar o CR7, hein? Tem o Neuer, o Black, De Bruyne. O De Bruyne é craque também, né? O De Bruyne, ele é pior que o Cristiano Ronaldo e ele é mais caro. Ei, família, ó o Neymar. Ó o Neymar aí, tropa. Quem que nós vamos comprar? Quem que nós vamos comprar, tropa? Ó o Benzemito. O Benzemito tá aí, viu? O Neymar tá 490.000. A gente tem 650.000, família. Casemiro, Alisson, Haaland. Quem que nós compra aqui, família? Tem o Neymar, ó. Tem o Neymar, tem o Benzema, tem o CR7, tropa. Quem que nós compra aqui, mano? Eu tô na dúvida se eu pego o CR7 ou o Neymar, família. E aí, quem que nós pega, tropa? Ó o CR7, ó. A gente pode contratar ou o CR7. Ó a cartinha dele. O homem tá ficando velho, tropa. 36 anos já. Ou então o Neymar, família. Ó o Neymar aqui, ó. Ó o menino Ney. Família, vamos fazer uma votação, então. Quem quer que o Riquinho cumpra o CR7, comenta 1. Quem quer que o Riquinho cumpra o Neymar, comenta 2. Disputa braba pro nosso time. Vai ser a primeira contratação do time. Vamos lá, família. Vai pensando aí. Neymar, o CR7. Eu acho que... Ah, tem como eu fazer uma enquete aqui no chat? Deixa eu ver. Vamos lá, família. Vou fazer a enquete, tropa. Vou fazer a enquete aí, ó. Vou fazer a enquete. Quem... Vocês vão votar... Quem o Riquinho deve contratar. Vamos lá, família. Vocês vão clicar aí no chat. Cristiano Ronaldo... Neymar Júnior. Tá aí, família, a enquete. Vota aí na enquete, tropa. No chat, fiz a enquete no chat, hein. Vocês clicam aí, tropa. Vocês vão clicar. Enquete tá na tela, é só vocês clicarem. Antes, deixa eu ver outras paradas aqui. Vamos jogadores especiais. Olha, eu tenho direito a um jogador especial grátis enquanto vocês votam aí, tropa. Vamos tentar um jogador grátis aqui. Vamos ver. Jogador lendário grátis. Vota aí na enquete, tropa. Vota na enquete. O jogador que veio pra nós, quem é? Forlan? Quem lembra do Forlan, família? Forlan jogou demais na Copa de 2010. Diego Forlan, uruguaio. Diego Forlan. Vai votando na enquete aí, tropa. Vai votando, eu tô de olho, hein. Ó, tá muito acirrada essa enquete. Tá 50-50. É, a tropa é dividida entre fãs do CR7 e fãs do Neymar, hein? Ah, o que minha namorada tá falando aí? Tá escolhendo o Neymar? Tô doido, hein? Ó, votando 2. Vamos lá contratar. Então, família, deixa eu ver o resultado da enquete aí. Tem que ver, né? Tá 50-50, tropa. Quem vai ganhar? Família, 198 votos. Quem será que vai ganhar, tropa? Tá muito disputada essa enquete. É, família, pelo visto, pelo resultado da enquete aqui, nós vamos contratar o CR7, hein, família? Vambora! Vambora, tropa! Vamos contratar o homem, o brabo, Cristiano Ronaldo. Vocês votarem na enquete, ó. Tá muito disputado, tropa. Vou ter que desempatar isso aqui.
Vamos de Papai Cris? 490 mil, posso confirmar? O Neymar na Copa depois. Tá confirmado, tropa, ó. E o homem veio. Ó o homem, tropa. Ó o melhor do mundo aí. CR7, o primeiro jogador contratado do nosso time. Bem-vindo, CR7, bem-vindo. Beleza, temos dois jogadores. Sobrou um dinheiro aqui, sobrou 162 mil. Dá pra comprar alguma coisa? Acho que não dá, mano. Com 160 mil dá pra comprar nada, né? Deixa eu ver aqui. Opa. Ó, dá pra comprar um goleirinho, família. Eu tô com 160 mil. Família, dá pra comprar mais um jogador aqui, ó. Comprar um goleiro? Vou meter um goleiro aqui, tropa. Deixa eu fazer mais uma enquete aqui. Vocês vão falar o que nós compra. Ó, Cristiano Ronaldo ganhou a enquete. Tamo junto, CR7, mito. Próxima enquete, tropa. Qual posição devemos contratar? Família, qual posição devemos contratar? Goleiro? Meio campo? Zagueiro? Atacante nós já tem. E aí, família, me diz aí. Diz aí, tropa. Outra, próxima enquete. Olha o resultado da enquete ali, ó. Do Neymar de CR7. Deu 50% de CR7. CR7 ganhou. Família, agora a gente tem mais 160 mil. Dá pra comprar mais algum jogador aqui barato, ó. Mano, ou não compra outro atacante, tropa? Ó, Jorginho. O Vinícius Júnior. Ah, não. Vinícius Júnior é caro. 260 mil. E agora, tropa? O que a gente compra? Vocês estão pedindo um goleiro. Podia comprar um meia, né, família? Ó, tem um de Maria. Um arrasa. 82 mais 80 mais 80 é 120 mil. Família, eu acho que eu não vou comprar goleiro não, tá? Sabe o que nós vamos arrumar? Será que dá pra comprar dois jogadores por 60 mil? Eu acho que não, né? Vamos ver os próximos jogadores aqui. Tem nenhum jogador brasileiro, né, tropa? Ó, tem o Richarlison. Deixa eu ver o Richarlison aqui. Ah, o Richarlison tá bonzinho, né, mas... Ó o Pombo. Quem que não é compra, tropa? Goleiro? O goleiro, família? Não tô querendo gastar no goleiro, sabe? Eu tô com medo de me arrepender depois. Ó, a gente já tem dois atacantes. Vamos precisar de um meio campo, família. Vocês não acham, não? Vou gastar no meio campo, tá? Deixa eu ver aqui. 160 mil, tropa. Esse jogador é muita mídia. Família, meio campo. Eu vou escolher dois jogadores aqui, quer ver? Olha o Di Maria é bom, né, família? Di Maria joga, tá? Acho que não pode comprar o Di Maria, tropa. O Di Maria é firmeza, hein? O que vocês acham, família? O Di Maria não vai correr muito, né? O que vocês acham do Di Maria, família? Di Maria. O Raza não é grandes coisas, não. CR7 já tá no time, tropa. O Raza não.
A família quer saber, eu vou meter o louco, tropa. Sabe o que nós vamos comprar? Nós vamos comprar o Ibrahimovic, quer nem saber. E aí, nós faz doideira? Nós compra o Ibrahimovic? Será que nós faz doideira e compra o Ibrahimovic, tropa? Será que a gente faz uma bobeira e compra o Ibrahimovic? Meteu o louco? O que vocês acham? Aí nós já fica com o ataque pesado. Ou o DG é goleiro? Vamos comprar o goleiro, tropa? A enquete de goleiro venceu aí, ó. A enquete de goleiro venceu, hein? Vamos meter o goleirão aqui, tropa. A enquete de goleiro venceu. Tá, eu vou votar na enquete que vocês... Ó, qual jogador? Agora vocês vão falar. Eu escolhi três jogadores. O goleiro De Gea. Ó, vocês vão votar agora pra decidir. Atacante Ibrahimovic. O meio campo... Quem que é o meio campo? Meio campo aqui que a gente vai... Pogba, né? Deixa eu ver se eu tenho dinheiro pra comprar o Pogba aqui. Tem que ver, né, família? Se eu tenho dinheiro pra comprar o Pogba. Deixa eu ver se o Pogba aparece aqui. Acho que o Pogba nem aparece, família. Quer ver? Cadê o Pogba isso? Pogba, dá pra comprar o Pogba, é isso aí. Família, enquete decisiva. Agora o que vocês falar é isso mesmo. Tá aí, família. De Gea, Ibrahimovic ou Pogba. Escolhe direito, porque se eu pegar uma gola e já volto. O que vocês escolherem, eu vou comprar, tropa. Vamos lá, família, escolhe com sabedoria. Vou pegar uma gola. Vamos lá, família, votaram? Quem que vocês votaram aí? Deixa eu ver. Vocês votaram em De Gea, hein? Vocês votaram no goleiro, família. Vamos fechar o goleiro, então. Ó, só vai valer voto de quem deixar o like. Quem não deixar o like, o voto não vai valer. Tá bom? Quem não deixar o like, o voto não vai valer. Pela enquete, todo mundo pediu goleiro, então é goleiro que nós vamos contratar. Vai ser o De Gea, um dos melhores goleiros aqui no jogo. Vai ser o De Gea então, né, família? Foi o que a enquete venceu, 43% De Gea. Vai ser o goleiro, tropa. A enquete ganhou aí, ó. Tamo junto. Valeu todo mundo que votou. Vamos contratar o De Gea. Tá contratado, tropa? Vocês que montam o time, família. Aqui o time é nosso, hein? Tá contratado aí, ó. Vibra na compra depois. Sobrou 42 mil. Deixa eu ver se 42 mil não consegue arrumar alguém aqui.
Vamos ter que achar um jogador ruim agora, né, Tron? Por 42 mil, família. Será que a gente acha? Será que nós achamos jogador por 42 mil, tropa? Renato Nunes, tamo junto. Muito obrigado aí pelo superchat. Mandou R$100 aí pra gente. Tamo junto, hein? Eita, olha o jogador brasileiro aparecendo. Arrascaeta aí, ó. Não, vou jogar, família. Fica aí que eu vou jogar. Não sai da live não que eu vou jogar, hein? Vamos ver se nós dá um jogador de 40 mil. Aqui, ó. Tem um de 54. Ah, não. Jogador... Nossa, é tudo ruim, mano. Olha o João Pedro que meteu um golaço. Esse João Pedro aqui meteu um golaço, hein, brasileiro. João Pedro meteu um golaço recentemente. 42.500, a gente compra quem com esse valor? Acho que ninguém, tá? A gente não compra nada com esse dinheiro, família. Nenhum jogadorzinho brasileiro? Vamos guardar esse dinheiro então, né? Ô, Nacho! Ô, Nacho do Galo, tropa! Ô, Nacho do Galo, família! Que vocês acham? Vamos comprar o Nacho do Galo, família? Vamos comprar o Nacho Fernandes? Ignacio? Eu acho que eu vou comprar, hein, tropa? Pra representar o Galo doido. Dá pra comprar o Nacho, hein, família? Não tem outro jogador bom aqui? É, família, vamos comprar o Nacho, hein? Família, nós vamos comprar o Nacho. Dudu? Não viu o Dudu aqui não. O Dudu do Palmeiras. Nós vamos comprar o Nacho, família. O Nacho do Galão. Quer nem saber. E se a gente... Vamos mais pra baixo pra ver se a gente... acha uns mais baratos. Vamos ver aqui, ó, Série A. Vamos ver o jogador do Galão aqui que tem, ó. Ó, família, tinha o Hulk aqui, hein? Dá pra contratar o Hulk. Ó o jogador do Galo aí, cabuloso. Ó o cabuloso Galão. O Gabigol não tá no jogo, família. O Gabigol não autorizou a licença dele, não. Vamos ver aqui outros jogadores do Flamengo. Vamos ver se nós achamos jogador do Flamengo aqui, família. Olha quem do Flamengo tem. Tem uma Arrascaeta, mas a Arrascaeta tá caro. Rodrigo Caio, Everton Ribeiro. Olha o Ribeiro aí, família. Everton Ribeiro. Bruno Henrique. Bruno Henrique tá aí, tropa. Vamos ver de outro time aqui, ó. Do Palmeiras. Palmeiras. O Palmeiras também não tá no jogo. O Palmeiras não tá no jogo, tropa. O Palmeiras não tá licenciado. O Palmeiras não tá licenciado no jogo. Dá pra acreditar, família? Dá pra acreditar nisso? É inacreditável. O Palmeiras não tá licenciado no PES. Inacreditável. Até os caras do América Mineiro tá aqui, família. Então, né, tropa? Eu acho que eu vou guardar o dia pra chamar o Hulk, família. Apesar de guardar esse dia pra comprar o Hulk. Família, vamos guardar esse dinheiro e comprar o Hulk. Vamos jogar, chega de enrolação. Chega de enrolação, vamos jogar logo. O pessoal tá querendo jogar. Vamos colocar o Cristiano Ronaldo aqui, cadê? Como é que eu troco isso aqui? Espera essa formação. Aí, assim tá bom. Beleza. Vamos lá, família. O time tá pronto aí, ó. Esse é o nosso time, hein? Vamos ver se dá bom.
Vamos iniciar a partida, estreia. Partida online, tropa. Vamos ver se a gente achar um adversário aí, testar esse time. Ver se esse time tem futuro ou não. Vamos procurar alguém pra enfrentar a gente aí, tropa. Eu já quero agradecer a todo mundo que tá deixando o like aí na live. Tamo junto. Falta 4 mitos. Falta 4 likes aí pra 500, tropa. Deixa o like aí, falta só 4. 4 likes pra 500. Vamos bater essa primeira meta? Boa, tropa! Batemos. Achamos o adversário. Galo contra Red Bull, primeiro jogo. Ih, família, chama adversário aí, hein? Vamos lá, organizar a formação. Não, vamos jogar com o nosso tradicional. Os caras jogam de branco. Não joga de preto e branco, os caras jogam de branco. Primeiro jogo online. Bom, ó, nossa formação tá ok, não tem muito o que fazer. O Cristiano Ronaldo não tá com uma condição muito boa. Me desejem sorte, família. Só falo isso. Só falo isso, família. Me desejem sorte. E já quero saber quem vai adivinhar o placar desse jogo, hein? Primeiro jogo online. Aqui tá online, hein, tropa? Vamos ver. Bora, bora, o cara tá quebrando a cabeça pra montar o time. Boa noite pra você que está em casa. Nós estamos aqui nessa noite super agradável, nem muito quente, nem muito fria. Ideal para a prática do esporte. Meu Deus, que beleza! Esporte vai começar, hein, tropa? Antiga, a torcida está fazendo a sua festa. Vambora, família! Começou! Soltar online, hein? Realmente emocionante. Essa câmera tá um cocô, vou trocar ela. Uma bela visão este estádio, um dos mais impressionantes desta região. Pra você que chegou agora, ah não, família, essa câmera tá um cocô. Romário, trocar essa câmera. Essa câmera tá muito de cima. Ele não queria jogar bem, ele queria fazer gol. O melhor atacante fixo de todos, um dos melhores. Deixa eu ver em configurações, tela da partida. O mais incrível do baixinho. Câmera dinâmica ampla, beleza. Agora a câmera tá top. Ele é nem muito rápido. Ele tinha uma capacidade inigualável de se posicionar. Era extremamente ágil na grande área. Vamos lá, família. Impressionante. Bastava dar dois passos que ele estava dentro do gol. Tinha um instinto de matador. Eu só preciso fazer a bola chegar no Cristiano Ronaldo. O resto é caixa. A metida de bola pela direita. Bola chegar no Cristiano Ronaldo já é 90% de gol. Oh, mano, agora eu tô pensando aqui, será que eu não gastei dinheiro demais? Não, tava com 600 mil, eu gastei tudo no Cristiano Ronaldo, eu poderia ter comprado um jogador mais ruimzinho, né, família? Ter montado um time mais equilibrado. Ó, fui lá, gastei tudo no Cristiano Ronaldo, pão é foda, né? E olha ali com a bola, família, gastei mesmo, não me arrependo. Gastei mesmo, não me arrependo, gastaria de novo, quer nem saber. Toca lá em cima, meu filho. Sei que você quer tocar. Ai, ai, ai. De Gea, ajuda aí, De Gea. Ó o Romário. Boa, De Gea. Ah. Aí eu tomando gol.
espetacular. Parece que ele colocou. Calma, família, o jogo só tá começando. Que coisa, hein, Milton? O cara pegar um chute assim na veia não é todo dia que acontece. Acabamos de ó, o jogo só tá começando, família. Diego Forlán. O jogo só tá começando. Calma. Ele até merece. Que isso, o cara tem um cano, igual o Oliver Kahn. Somente fazer esse tipo de movimentação é que a equipe conseguiu criar alguma chance. Esse cara é forte, tá, família? Roberto Firmino. Romário. Recebe Canales. O cara tem um Firmino. Esperto no lance. Quando ele tentou fazer o giro, já tinha alguém em cima dele. Fez o passe. Esse cara aqui sabe jogar, mano. Muito boa. O time teve uma bela chance de contra-ataque, mas acabou errando feio. A gente já viu isso acontecer, né? A falta de objetividade acaba prejudicando. Esse cara aqui sabe jogar. Mais só que pro azar dele eu também sei, tá? Bola enfiada pelo meio da defesa. Boa manobra da defesa. Eu só preciso achar o Cristiano Ronaldo livre. Passe para Diego Forlán. Chegou junto e conseguiu roubar. Que beleza, hein? Para quem será que era o passe? Tentou o passe. Nossa. Apareceu bem na hora. Vamos, Forlán. Era uma boa chance. Não sei como foi que acabou dando tudo errado no final. Eu pensei mesmo que ia sair um gol. Acabou com a festa do ataque. Meteu ali pela esquerda. É bom quando o cara tem esse instinto de atacar o espaço e fazer a corrida. Que não, Firmino. Tentou mais um drible e acabou sem a bola. Forlán. Joga no CR7. Vamos, CR7. Vamos pra cima, CR7. Muita frieza. E o Galão tá pressionando, hein? E o Riquinho tá pressionando. Lá vem ele, vai jogar a bola na área. Gol. O zagueiro chegou pra afastar o perigo. Cristiano Ronaldo. Falta! Esticou a perna, desarmou. E a bola adversário. Também não sai não, né, gente? Agora beleza. Com o Romário. Acho que eu vou ter que mudar a formação. Tem que mudar a formação depois, tropa. Boa antecipação ali, matou a jogada adversária. E o time parte em contra-ataque. Bora, Forlán, ganha dele. Diego Forlán. Este é Ronaldo. Ronaldo. Ah, Ronaldo. Ronaldo no galão, troco. Esse é um ótimo exemplo do que não fazer quando você tem uma chance de marcar um gol. Não dá para desperdiçar esse tipo de oportunidade, não. Roberto Firmino. Bola enfiada entre a marcação. Deixou todo mundo para trás. Vem a batida. Mandou a bola. Que vacilo. Vai entrar. Vamos ver se eu dou uma mudada nessa formação aqui. Foi um dos gols. Vou fazer um 4-4-2, vai ser melhor. Não dá pra você ensinar alguém a ser criativo em qualquer área de atuação. Melhor um 4-4-2, família. Quem tem um cara como esse pra finalizar, não precisa nem criar muita coisa. Deixa que ele vai lá e faz o que fez. Vamos fazer esse 4-4-2 aqui. Pelo menos o Forlán tá bom pro jogo. E eles conseguem ampliar a vantagem. Tem mais é de continuar em cima. Os caras estão pressionando, controlando a partida sem levar gol. Se mudar de atitude agora, sei não. Família, o time é o primeiro Batata. Jogo do nosso time. Tem que ter paciência, né, família? Estamos estreando agora. Ó. A batida! Nossa, a gente tá tomando chocolate, velho. Mal deu tempo pra comemorar e já saiu outra, hein? Que beleza. Eu adoro esse. Ai, porra, vamos fazer um golzinho pelo menos. Roubar a bola no meu campo, armar um contragolpe fatal. Vai ter gente gravando o vídeo dessa jogada pra usar no treino. Agora no placar, 3-0.
Milton tá numa fase, diria um grande amigo meu, esse time, que olha, olha, ainda cabe mais gols, tem bola pra isso. É, família, estamos tomando chocolate aqui, viu? Da primeira etapa. A bola rola de novo. Atacar eles. Uma chegada bem mais forte. Ai, juiz, foi nada, poxa. Alan. Ronaldo recebeu em boa posição. Abriu o jogo. Segura. Pela esquerda. Vai, Ronaldo. Forte. Nossa. Canales. Vamos, Galão. O Nakata. Agora é com o Romário. A metida de bola. E a defesa levou a melhor na jogada. Me? Nakata. Boa bola, pode dar certo. E ele fez mais um desarme. Roberto Firmino. Tentou a bola enfiada, mas a defesa se antecipou e cortou. Ô, Ronaldo, vamos, Ronaldo, vamos pra cima. O que ia fazer e a defesa foi muito bem na intercepção. O Forlan. Ai, Forlan, caraca. Uma aula. Tive a chance ali, hein. Pegou a defesa completamente desarrumada. Um pouquinho mais de categoria na conclusão e era um golaço. Chegou na marcação e recuperou a bola. Ô, Forlan, vai, Forlan. Vai chegando. Foi pra disputa no mano a mano, mas perdeu a bola. Canales. Romário. Buscou o companheiro pelo alto. Beleza, beleza. Vai fazer o gol, sim. Tiro de meta, meus amigos. Vendo aí muitos atacantes voltarem para marcar, hein? E precisa marcar, pelo menos dá uma secadinha, faz uma sombrinha para misturar lá no meio. O CR7? Defesa, ataque, gandula, mascote, torcedor simples, enfim. Precisa marcar um pouquinho, não pode deixar a bucha sobrar lá para a turma de trás. Vem o passe! Essa bola boa! Cara, só joga no 1-2. A metida de bola. Vai buscar espaço na lateral. Passe para Diego Forlan. CR7 cansou, Fábio. CR7 tá ruim demais. Recuperaram a bola e partiram para o ataque. Canales. Tem que segurar esses caras. Mandou uma bola enfiada. A goleirão. Eles têm que ser mais decisivos, né? Não é toda hora que vai aparecer uma chance assim. Tem que aproveitar. Forlan. Joga nele. Ele já ia entrar com bola e tudo. Não faltava opção, mas o resultado foi extremamente decepcionante para a torcida. Tem que mostrar mais qualidade. Vamos, CR7. Tá cansado, mas vamos. Boa bola. Ai, ai, ai. Opa, que beleza. Falta o juiz, o juiz. Metida de bola ali pro companheiro. Fez o lançamento. Corte providencial do passe. Romário! Que isso? Isso já não é mais goleada, é um massacre. Nossa, o Romário do cara é 94. Batida espetacular da bola, com peso, com força, curva. O Romário do cara é 94, só isso. Não importa se foi exatamente isso que ele quis fazer, se foi sem querer. Foi um golaço e tá valendo. Indefensável pro goleiro. É um massacre em campo. Romário. Tentou o drible, mas a zaga foi bem e acabou com a jogada. Romário.
Que beleza, hein? Pra quem será que era o passe? Preparou! O carrinho foi preciso na hora certa para matar o contra-ataque. Pegou, se pegou. Aparece, era gol certo. Perfeito. Ai, já. Que... O Família, nosso time não rendeu nesse primeiro contra-ataque, mas acabou errando feio. A gente já viu isso acontecer, né? A falta de Família, nosso time não rendeu nesse primeiro jogo. Estão tomando chocolate, ó. Lá vem Romário. 5-0, mano. Primeiro jogo do time do Riquinho. O time está parecendo um rolo compressor. É um gol atrás do outro. Rolo compressor, avalanche, divisão panzer. Pode dar o nome que você quiser, Milton, para equipes vencedoras assim. Difícil aos perdedores engolirem um resultado desse. Pronto, Romário. Era o sexto gol. Já virou brincadeira, hein? Ronaldo mandou a bola direto para o ataque. Mas que bem mandou a bomba. Boa, De Gea. Defendeu o goleiro. Galera, eu tô tomando chocolate aqui. É inacreditável o que está acontecendo. E o time ganha mais um escanteio. E o time vai cobrar o escanteio. Calma, família. Deveria ser o Neymar no lugar do Robozão. A gente falando deveria ser o Neymar, hein? Ronaldo. Calma, família, o Ronaldo vai que bolão. Aparecer, relaxa. Acabou. Ó, tomamos 5-0 aí, tá de boa. Simplesmente não ter entrado em campo. Deixa eu ver se eu treino meus jogadores. E meu chocolate, hein, família, calma aí. Deixa eu dar uns treinos aqui. Vamos dar um treino aqui pra uma galerinha. Olha. Vamos pegar o Cristiano Ronaldo aqui. Vamos dar um treino pra ele, mano. Olha aqui, família, vou dar um pacote de experiência pra ele aqui, ó. Ele vai pro nível 6. Toma. Toma, vamos treinar o CR7 aí, ó. Treinamos CR7, nível 6. Só isso. Mudou nada. Mudou nada, CR7. Bora aumentar os atributos dele então. Chute. Ah, aqui que aumenta, ó. Aumentar o chute dele. Velocidade. Onde está a velocidade? Aqui, ó. Velocidade. Beleza. Vamos aumentar. Vamos fazer um. Fazer ele ficar fera aqui nessa parte, família, ó. Assim, velocidade. Isso, velocidade tá muito fraco. Perfeito, também não tá aguentando correr, né, família? R7 não aguenta correr mais. Beleza, vamos conseguir evoluir ele aqui. Desenvolvemos ele bem. O jogo é de graça, hein, família? O jogo é de graça, família. Usamos pontos no CR7. CR7 tá melhorando pra caramba. Dá pra usar alguma coisa no Forlan? Não, sem ponto. É, por enquanto é isso. Nós temos CR7 e o Forlan, família. E aí, o que que acontece? Equipe no jogo. Vamos jogar na formação 4-3-3.
4-4-2 mesmo? 4-4-2 tava dando certo. Na de 4-3-1-2 é bom. Contra-ataque rápido. Ronaldo, você ataque. Cristiano Ronaldo e Forlão vai ser ataque. Mano, por que o Cristiano Ronaldo tá pegando 71 de over aqui? Tá bom, né? Tá bom. Não tem nenhum evento. Enquanto não tá tendo nenhum evento, vamos de partida rápida. Bora para o próximo jogo, tropa. Bora aí procurar o próximo adversário. Tomara que a gente ganhe dessa vez. Vou ver se eu jogo melhor também. Vê se nós jogamos melhor essa partida, né, família? Achamos. Só que a internet desse carinha tá destruída também, né? A internet do carinha tá destruída. Vamos lá. Boa! E vai começar, hein, tropa? Galo contra galo. Atlético contra Atlético. Mano, eu só vou pro partido, não tem... Nossa, minha... Agora a gente ganha. Pessoal, é só vocês deixarem o like e a gente ganha. Mano. Bora, jogador. Boa noite para você que está em casa. Nós estamos aqui nesta noite super agradável. Nem muito quente, nem muito frio. Vamos lá, família. Torçam por mim. Qual vai ser o placar, tropa? Esse jogo aqui, qual vai ser o placar, família? Antiga. A torcida está fazendo a sua festa, cantando, apoiando. Fala aí, 3-0 pro Riquinho, então. Pode falar. Uma partida realmente emocionante. 3-0 pro Riquinho, família. Um tempo do futebol. É um palco perfeito para o jogo de hoje. Olha lá, ó, ó. Ah, e a partida já começou, hein? Vem a batida! Como que eu errei? Seria maravilhoso. E até merece reconhecimento pelo esforço dele. Somente fazendo esse tipo de movimentação é que a equipe... Já era o primeiro gol, troco. Errei feio, viu? Chegou junto e conseguiu roubar.
abrir o jogo lá na direita. E o time parte em contra-ataque. O time tem a chance do primeiro gol desperdiçado. Se ele não aparece, era gol certo. Perfeito desarme. De bala! Nossa família, vamos que vamos, hein? Uma aula, uma palestra de contra-golpe. Pegou a defesa completamente desarrumada. 4x0, Niquinho, vamos golear. Na conclusão, e era um golaço. O Atlético Mineiro está tocando bem a bola. Metida de bola ali pro companheiro. A metida de bola pela direita. Agora tem que segurar. Esse tipo aqui, de corrida mata a defesa. Mas que bela abatida! Boa, goleirão! Defendeu. Salvou! Uma ótima goleirão salvou ali. Uma defesa ainda melhor. Por isso é que não saiu o gol. Opa! Que beleza! Ainda bem que a gente investiu no goleiro, senão a gente já teria tomado o gol aí de bobeira, tá? Uma defesa que é difícil de verdade. Olha a bomba! Ah, velho, como a gente toma um gol desses? O cara 61 meteu o gol na gente e ainda dançou. Perdeu tempo e só empurrou pra dentro. O homem tava atento e ainda dançou. O tempo todo, Milton. Não se pode bobear. Ah, não vai ficar barato não, tá? Agilidade, finalização. Não vai ficar barato. Ainda bem sorte. Não vai ficar barato, ó. Começando a trabalhar cedo hoje. Não vai ficar barato mesmo. Tomou. Saiu na boa. Era uma boa chance. Não sei como foi que acabou dando tudo errado no final. Eu pensei mesmo que ia sair um gol. A posição é boa. Deixa eu me concentrar. O time a gente tá passando ganhar por um mau esse momento, jogo. Mas que pode ser passageiro. É um jogo equilibrado. E se eles não se apavorarem com o resultado inicial, ainda podem reagir. Mano, esse meu jogador é tão ruim. A metida de bola. De bala. Defendeu o goleiro. Ah, esse é o goleiro que eu queria no meu time, Milton. Que segurança e que defesa. A troca de passes é bem rápida. Passe para Diego Forlán. Boa jogada. Vem a batida. Toma! Tem que respeitar, tem que respeitar o melhor do mundo aí, família. Acertamos na contratação. Pega essa bomba. Pega essa bomba. Olha o gol do homem aí, família. Que beleza de gol, hein, Mauro? Quem sabe faz a hora e esse cara sabe. Tá no lugar certo, na hora certa, com a bola certa. Ups. Opa, foi uma falta claríssima. Mas é falta mesmo, é falta. Será que sai uma jogada ensaiada? Vocês viram o gol do homem, né, família? Tá meio longe. Eu acho que a melhor opção dele é levantar essa bola na área. Soares. Fora. Bem na bola, se vai no gol, entra. Vamos que vamos, família. Saída de bola aqui, bem treinada. Passe pra frente. Quase. Está armado o contra-ataque. A metida de bola. Chegou no Nossa, tempo ainda certo. Bem que meu jogador tirou. Eles têm que ser mais decisivos, né? Não é toda hora que vai aparecer uma chance assim. Tem que aproveitar. Olha o Forlán. Recebeu o passe. Pro Ronaldo. Boa entrada. Chuta. Lá vem a batida. Beleza. Tá lá, família. Viramos, hein?
Ramos, 2-1. Conseguiu a virada. O jogo cresce. Oh, essa virada mereceu like, né, família? Que tá chegando aí na live agora. Ainda não deixou o joinha pra fortalecer a live. Clica no like aí. O Riquinho virou 2-1. Tá achando que o pai nasceu ontem? Comandar o placar. Aqui é jogador raiz de PES. Diria um grande amigo meu, esse time, que olha, jogador de PES raiz, ó. De bala. Peguei. Ó, jogador de PES raiz, tropa. Ó o homem. O time teve uma bela chance de contra-ataque, mas acabou errando feio. A gente já viu isso acontecer, né? A falta de objetivo. E só dá galão, hein, família? Só dá o Riquinho, ó. Ó. Recebeu a bola. Ai, tomei contra-ataque. Agora deu ruim. Esse é um ótimo exemplo do que não fazer quando você tem uma chance de marcar um gol. Não dá pra desperdiçar esse tipo de oportunidade. A batida! Agora deu ruim. De bala marcou. Ali minha defesa não tem resposta melhor do que essa. Tomaram o gol, mas não baixaram a cabeça. Continuaram trabalhando até igualar o placar. Bem merecido. Enfiada de bola na medida, com açúcar, com afeto. Muito inteligente. Quando você tem um cara que consegue meter uma bola dessas, a defesa fica batida. Eles estão voltando para o jogo. Esse é o famoso momento psicológico para fazer o gol, Milton. Tomaram, já foram buscar o outro gol. Enfim, tá tudo aberto e esse time tá com moral para buscar mais coisa. Mandou uma bola impedimento. Lá vem Suárez. Nossa. Arrancou pela direita. Bola enfiada entre a marcação. Vem a batida. Você tá doido? Esse é o goleiro que eu gostaria de ter no meu time. Que defesa. Fiz, pode acabar o primeiro tempo. Pode ser a última jogada do primeiro tempo. Acabou o primeiro tempo, 2-2, seu amigo. Cristiano Ronaldo fez um gol, Zuhai Andriu fez outro. Vamos iniciar a segunda etapa. Vamos tentar garantir o resultado aqui, tentar vencer, né, família? Começou o segundo tempo, a bola está em jogo. Recebeu em boa posição na lateral. Recebeu bem, mandou a bomba. Quase que o CR7 fez um golaço. Esse era aquele gol Ronaldo 9. Que achava que ia entrar. Menos o goleiro que fez uma defesa incrível. Vamos de cobrança de escanteio. Salvou o goleiro. Recebe Ronaldo. Lá vem a bomba. Nossa, que bomba. E eles ligaram o contra-ataque. Que beleza. Aqui não, aqui será não. Que é o passe? Meteu ali pela esquerda. Mais um passe. Continuam tocando. O Atlético Mineiro vai fazendo uma boa costura de passes. Mandou a bomba. Tentei chutar. Meteu viu? Ali por entre os adversários. Tudo é questão de timing na vida, né, Milton? Ninguém prendeu a bola demais. Acabou desperdiçando a chance de passar para o companheiro melhor colocado. Nossa! Vamos, tropa, esse é o eFootball, é o novo eFootball. Esse jogo tá grátis, família, tá grátis, tá? Jogo de graça esse. Vamos, cara. O cara tá fazendo substituição. Vai ter gente nova entrando em campo.
e o treinador manda 2x2 em prova. A campo. Será que ele vai só mudar nomes ou vai mudar números também, hein, Milton? Vem o passe. Chutou. Tomei no popô. O jogo pega fogo. Posição legal, mesma linha, não havia impedimento. Tomei o gol. Não família. Deu tempo nem do banco esfriar, ele já fez o gol. Acabou de entrar em campo e já marcou a batida. Nossa, Ronaldo. É falta. Ah, que falta. Família, 3x2, virou. Tentou o passe. Bela entrada, hein? Matou o lance. Mandou a bola direto para o ataque. Recebe Ronaldo. Ou o time ataca ou acaba perdendo o jogo. Não pode ficar administrando mal o resultado. Tem que pressionar. Não tem outro jeito, né, Mauro? Modestamente, se a gente concorda, só... O chute! Olha! Pegou o rebote do goleiro. E é gol! Não, isso é sem lógica, isso é sem lógica. De vantagem. Isso é Egeia. Sem lógica, família. Defendeu bem na primeira, mas não teve chance no rebote. Estamos tomando 4. Metade do gol vai para conta do goleiro também. Não podia ter soltado essa bola, né? E agora são 2 gols. Como que a gente está tomando 4 gols? Pois é, preciso ter sorte na vida. Quando você não faz as coisas direitinho, alguém pode fazer para você, né? É, esse time do Riquinho vai te contar. Eles têm que ser mais decisivos, né? Não é toda hora que faz. Esse time do Riquinho tá... Ele encostou na bola e fez falta. Tá em má fase. Forlan. Ronaldo. O time do Riquinho tá em má fase, pessoal. Meteu o bico nela, goleiro. Para Diego Forlan. Vem a batida. Olha, o goleiro salvou tudo também. O goleiro dos caras defende tudo. Partiram da defesa para o ataque. Todos os meus chutes, o goleiro do cara está defendendo. Muito bem. Olha a batida. Ronaldo. Ah, Ronaldo. É, o goleiro tirou só com o olhar. Essa passou muito perto. Eu achei que essa ia entrar. É, família, esse meu time vai ser ossada, viu? Manter esse time. Olhou e cortou essa bola. Tentou achar o companheiro, mas não conseguiu. Boa construção de jogo, tocando pra frente e avançando. Passe pelo alto. Ah, não tava! Não tava impedido. Não está valendo mais nada. O bandeirinha marcou o impedimento. Olha! Que impedimento roubado. Família, segundo jogo. Segundo derrota. Boa bola, pode dar certo. Que maravilha, chutou. Boa, Ronaldo, finalmente. É isso, tropa, não desiste não, hein, família. O jogo tá aberto de novo. Olha o gol aí, tropa, não desiste não, hein. Botou a bola na frente, arrancou e não desperdiçou. Existe não. Que velocidade, que controle de bola, que elegância, Milton. Um golaço com a marca do craque que ele é. A bola vai rolar de novo, a diferença agora é só de um gol. Ronaldo! Boa, família! Vocês vão desistir, tropa? Vocês vão desistir? 4x4, família. Quem tá pipocando agora? Quando a defesa dava impressão quem de tá pipocando, família? Lado, olha. Tem momento que não há demérito da equipe que leva um gol. Cristiano, ô família, eu acertei na contratação. Certo, Sérgio já meteu, foi 3. É o terceiro dele hoje, hein? Sérgio já meteu, foi 3, família. Quantos gols ele vai marcar hoje, hein? Que coisa impressionante. Ih! A batida! Ah, isso tá de brincadeira, né? Perdeu! Que fase a dele, hein?
jogo tá tão pegado, tão nervoso, que é por isso, provavelmente, que ele perdeu um gol que normalmente ele teria feito. Recuperaram a bola e partiram para o ataque. Eu não gosto de me arriscar em palpite, primeiro porque eu erro e segundo o trouxa aqui que fica sendo cobrado. Mas depois dessa aí, eu acho que o jogo vai acabar empatado mesmo. Cristiano Ronaldo. Vem a batida! Quase! Quase a virada, família! O Ronaldo vai fazer mais um gol, tá? Quase a virada. Agora tem que ir todo mundo lá pra área. Cruzamento na área. Ah, Milton, tem pouco tempo até o final agora, né? Vai ser difícil aparecer uma outra chance tão boa como essa pra marcar. Invadiu a área pra tentar o chute. Boa, bom, chutou! Não! Tropa, no último lance! Lutaram, nossa, no último lance, tropa. Eu tive a chance agora. 4x4, família, que jogão. Tô pegando jeito, viu, tropa? Tô pegando jeito. A metida de bola pra frente. É a chance do contra-ataque. Pegando jeito, família. Olha. Fez o passe. Vamos, Ronaldo. Fala dele, tropa! Olha o melhor do mundo aí, família. Olha o melhor do mundo aí. 4 gol. 5x4. Quem pipocou agora, tropa? Ele meteu 4 gol. Tranquilidade para driblar e a melhor contratação. Acabou, juiz! Não, joguei de... Leva a bola pra casa, homem. Você joga demais. 4 gols do CR7, tropa. Que isso? Tinha um adversário... Beijão na bola. Tinha um adversário tremeu na base. 4 gols do CR7, tropa. Receba! Receba! Melhor do mundo? Olha aí, família. Que jogaço! 4 gols do homem. 4, tá? Respeita, família. O homem é brabo. O homem é brabo. Pode falar o que vocês quiserem. Chama o próximo adversário aí. Chama outro. Vamos pesquisar aí mais um adversário. Enquanto isso, vou estar mandando salve pra tropa que tá aí no chat, hein? Deixa eu ver quem tá me acompanhando aí. Nixon Santos, Isaete, Breno Ferreira. E aí, Breno? Tudo bem? Seja bem-vindo à live. Tô de olho em quem tá comentando e deixando like, tá bom, tropa? Nossa próxima meta é 1000 likes nessa live. Vamos que vamos, o jogo tá ficando legal. E aí, Alex, tudo bem? Fala, Breno. O pessoal tá pedindo pro Henrique jogar com o Cruzeiro, hein? Salve, Pedro Henrique. E aí, Karim Oliveira. E aí, Lucas Simões. Tamo junto. Salve, Lucas Simões. Salve, Lohana Tavares. E aí, Pietro, tudo bem, Pietro? Seja bem-vindo à live. Família, vamos pro próximo jogo. O Riquinho agora inspirou, tá? Riquinho agora inspirado, não perco mais nenhuma. Partida contra o Vitória. Não é Flamengo não, hein, família? É Vitória. Vamos com o Vitória. Deixa eu ver como é que tá a condição. Ixi, o Cristiano Ronaldo tá mal, hein? O Cristiano Ronaldo não tá com a condição boa. Cristiano Ronaldo não tá com uma condição boa, família. Cadê os reservas aí? Mano, tem cara bom aqui, ó. Vou passar de lá, mano. Cadê os meus reservas? Esse cara aqui, beleza. Esse aqui não joga aqui, mano. Esse cara é atacante. Esse cara não pode jogar aqui. Esse aqui pode, né? Esse aqui até que joga aqui. Esse aqui joga. Esse aqui joga aqui. Ok. Ok, família. Vamos lá, né? Vamos ver. Vamos ver o que a gente arruma nessa partida, hein, tropa. Tudo pronto, chega de enrolação. Bora pro jogo. É isso aí, família. Amanhã tem vídeo novo no canal, 11 horas da manhã. Quero ver geral assistindo o vídeo, tá bom, tropa? Já estamos com 976 pessoas que deixaram o like.
Faltam 4 minutos aí pra gente contar 980, família. Então, cadê os 4 jogadores craques aí, os 4 mitos que vão deixar o like pra nós? Deixa o like aí, família. Vamos que vamos. Terceiro jogo da live aí online. Esporte Bretão, hein? Essa é antiga. A torcida está fazendo a sua festa, cantando, apoiando sem parar. Tomara que a gente tenha uma partida realmente emocionante. Ih! Um dos mais conhecidos estádios do planeta. Tá lagado, esse cara tá lagado. O sonho de muitos atletas é pisar no gramado. Cruzamento na área. Mundialmente famoso. Esse cara tá com a internet fraca, Fábio. Como vocês podem ver, já começamos por aqui. Cruzamento. Boa intervenção do goleiro. Não dá pra fazer um cruzamento decente. O Atlético Mineiro pode partir pro contragolpe. Geralmente é isso que acontece. E a bola chegou nele. Olha o Galo saindo bonito, olha. A metida de bola pra frente. E o time parte em contra-ataque. Ô, Galão. Mandou. Ô, Galão. Vai. Não foi gol, família. Abriu ali pela direita. Não foi gol aquilo, como? Ganso. Carinha, tem um ganso. Partiram da defesa para o Forlan. Joga no Ronaldo. Joga no Ronaldo. E joga pro gol. Caixa. Família, acertamos ou não acertamos na contratação do Cristiano Ronaldo? O homem só faz gol. É só caixa. Coisa. O cara tem faro de gol. Nunca que ele ia perder uma chance dessa. É o homem é o melhor do mundo, tropa. Eu adoro esse perde de pressão. Conseguiram roubar o golaço, família. Um contra-golpe fatal. Vai ter gente gravando essa o vídeo. Essa dupla de ataque tá forte, hein? O pessoal começando a trabalhar cedo hoje. Recebeu em boa posição. Bom, Ronaldo aí com a bola, família. Recebe Ronaldo. Ei, Ronaldo. Não faltava opção, mas o resultado foi extremamente decepcionante para a torcida. Tem que mostrar mais qualidade do que isso. Recebe Ronaldo. Opa, falta. O juiz está marcando falta. Joga no Ronaldo. Ah, Ronaldo. Toma. Ronaldo. Toma. Mais uma vez. Rapaz, esse goleiro tá fazendo milagre demais, tá? Oxi. A posição é boa. Esse goleiro tá fazendo milagre. Tá defendendo muito. É a chance do contra-ataque. A metida de bola. Conseguiu afastar o perigo. Opa, que beleza. Lá vem o tiro. Mandou uma bola enfiar. Vai sair o chute. Ah, não, família. Tomei o empate. Tomei o empate. Vitória desperta pro jogo. Linda troca de passes. Triangulação perfeita. E o Ronaldo vai. Toma. Olha a batida. Toma. Toma, família. É o melhor do mundo aí, ó. Toma. 2-1. Esse foi para esfriar de vez o adversário. Quem não faz, leve. Eu já fiz outro, família. Passe. Deixou o companheiro pronto para finalizar. Com um cara como esse passando a bola, fica fácil demais fazer gol. A defesa até agora nem entendeu o que aconteceu com ela. Dois gols pro Ronaldo já, entrou. Opa, é falta dele. Forlan. Diego Forlan. A batida. O goleiro defendeu como? Ganso. Toma. Fica a bola, Ronaldo. E saiu na boa. Cristiano Ronaldo. Arriscou. Chute de fora da área. Esse é o goleiro que eu Vamos lá, que família. Meu time. Que defesa. Meteu ali pela esquerda. E tomei bola nas costas. Vai buscar espaço na lateral. É nossa. Tentou o drible, mas foi desarmado. Tava uma muvuca enorme dentro da área. Não tinha como ser alguma coisa com tanta gente lá dentro.
Que beleza, hein? Para quem será que era o passe? Mandou a bola direto para o ataque. Ele viu. Joga no Ronaldo. Na frente. Joga no melhor do mundo, família. Joga nele que é caixa. Três gols já, esquece, artilheiro. Mal deu tempo para artilheiro, família. O homem é brabo. Que beleza. O CR7 é brabo, tropa. Olha. Parecia até ligada. Que golaço. Isso é que família, é só o homem tá metendo o cara caixa, hein? Ó. Exatamente onde estava. E que é mais? Tinha que colocar a bola. Lance para aplaudir de pé. O homem quer mais, hein, tropa. O terceiro dele hoje, hein? Já pode pedir. E quer mais, hein, família? O homem quer mais, ó. Ó. Olha. Se deixar, ele vai fazer os gols tudo, tropa. Se deixar, o homem vai fazer os gols tudo. Chegou junto e Ronaldo. Ó. Joga no Ronaldo? Toma! Toma! Gol! Deixa que ele faz os gols tudo, família! Ó! Oh, cadê? Cadê? Porteira aberta, está saindo um só o homem mete gol, outro. Tropa! Quatro por gols do homem! Espaço que deram para ele, parecia claro que isso iria acontecer. Milton, os caras cinco gols do homem? Gol muito bem. Ele você vai, ele quer mais, ó! Ele quer mais! O resultado foi o óbvio. Gol. E ele quer mais gol, hein, família? Vou meter 7 gols com ele. O homem está imparável. O homem está imparável, família. Respeita. Já são 3 gols de vantagem. Pois é, preciso ter sorte na vida. Quando você não faz as coisas direitinho, alguém pode fazer pra você, né? Meteu ali por entre os adversários. Correu com a bola dominada. Olha só, que grande arrancada! O time conseguiu. Olha o homem de novo, família. Olha o homem. De bola ali pro Ronaldo. Nossa! Família, o homem é brabo. Calma. Calma. Calma que o homem é brabo. Cavadinha, hein? Olha o gol de cavadinha. Que é isso, família. Esse gol foi bonito, hein? 5-1 fora o baile. 5-1 fora o baile. Assim tão bom como a gente viu e de lado a lado, né? E que saiam mais gols. 5-1 fora o baile, hein, tropa? Todo mundo jogando essa bola para ninguém. Tá jogando muito CR7. Credo, credo, hein? Respeita. O homem tá brabo, hein? E a goleada já é histórica. O homem tá brabo, família. Bola em jogo para o segundo tempo. Boa antecipação ali, matou a jogada adversária. Fez o lançamento. O homem dá assistência frente. Também, ó. Ó, falta. Posição. O time foi muito bem jogador, pra afastar ali. O perigo. O técnico até bateu palma, reconhecendo o esforço defensivo, mas duvido que ele tenha ficado muito satisfeito com toda a situação. O time teve uma bela chance de contra-ataque, mas acabou errando feio. A gente já viu isso acontecer, né? A falta de objetividade acaba prejudicando nos momentos mais importantes. Recebe Ronaldo! Mas que bela bola! Ele não é fominha, ó. Ele tentou achar o carinha ali, o carinha que fez o gol. Desarme preciso. Ele foi muito bem e salvou a equipe de um contragolpe em desvantagem numérica. Era uma boa chance. Não sei como foi que acabou dando tudo errado no final. Eu pensei mesmo que ia sair um gol. Tira daí, time. Tira daí. Ele agora mostrou muita qualidade na defesa. Família, eu nem sei como é que eu levei gol desse time. Olha que tabela. Não vai pegar, não. Não vai pegar nunca. Só lá dentro do gol. Só 2.500. Não dá pra desperdiçar esse tipo de oportunidade, não. Nossa. Recuperaram a bola e partiram para o toma. Ataque. Falta toma. Clara. Tava claro que ele ia receber o cartão amarelo. Tem hora que eu não consigo entender o que se passa na cabeça de um jogador. De um comentarista também. Mas família, qual jogo vocês preferem? Esse, esse opa, novo ou o antigo? Beleza. Boa bola, pode dar certo. Vamos, joga no Ronaldo. É seu Ronaldo. Roubada de bola importante. Preparou. The attendance for this match was 70,987.
O que é isso? Ih, vacilei. Recuperei. Não conseguiu ultrapassar o adversário. Agora é com Ronaldo. Diego Forlán. Nossa, a trave. Cantei pra nós, hein? Só tá dando nós, tropa. Ele está prontinho pra cobrar. Levou um calor ali, agora quer dar o troco. A situação mudou. A posição é boa. Já recuperaram a bola, vão tentar de novo. Vai tentar a batida. Ronaldo. Caixa! É golaço! É golaço! Família, hora da enquete aí pra vocês. Vocês querem ver live aqui no canal de qual jogo? Desse novo futebol ou do outro futebol? Totalmente superado. Vocês querem live em qual futebol? Vocês vão me responder, família. Jogando bola e fazendo mais novo, nesse novo eFootball 2022 versus 2021 antigo. Família, vocês que o cara quitou, mano, o cara não aguentou. Família, votem na enquete em qual futebol vocês querem ver a live. Porque o pai tá jogando demais, mano. Não tem como. O pai tá jogando muito, tropa. O pai tá dando aula. Família, vocês querem mudar o time? Qual time a gente deve ser, família? Vamos mudar o time base? Vamos escolher qual time, família? Vamos pôr o Manchester United. Vou jogar de Manchester United, família. Agora eu vou mudar a camisa dos jogadores também, tropa. Deixa eu ver aqui. Como que eu mudo a camisa dos jogadores? Como que eu mudo a camisa dos jogadores aqui? Pera, deixa eu ver. Treino. Vamos treinar a faltinha, tropa? Vamos treinar a faltinha? Que delícia! Tá bom, vamos treinar a faltinha aqui. Deixa eu ver se eu tô sabendo bater falta. Just direção, beleza. Ah, começa é fácil, né, família? Começa e fica fácil de meter caixa, ó. Começa não tem erro, não, tropa. Mas aqui, pelo que eu tô vendo, tem que encher mais a barra nesse futebol. Você pode colocar efeito na bola e a trajetória. Beleza, vamos usar aquela dica ali, ó. Assim, assim, beleza. Ah, tá. Ele, aulas de falta aqui, família, ó. Aulas de falta, hein? O Lionel Messi. Vamos ver. Beleza. É, com o Lionel Messi fica fácil, né, tropa? Ó, com o Lionel Messi fica muito fácil, né, ó. Toda hora é caixa. Se mudar o lado da barra... Ah, amanhã tem desafio de falta aqui no canal. Hoje a gente gravou um desafio de falta da UEFA Champions League. Quero ver quem vai assistir o desafio de falta amanhã, hein. Ah, com o Messi fica fácil, tropa, ó. Eita. Vamos que vamos, tropa. Começa e fica muito fácil as faltas, olha. E de pertinho, tropa. Vamos ver aqui, de pertinho, ó. Em cima da linha. Por baixo da barreira. Vamos ver o que é que rola por baixo da barreira. Baixo da barreira, hein, tropa. Ah, não tem como. Ih! Credo. Esse Messi é cabuloso mesmo. Por cima da barreira então, né, família? Vamos ver. Tá. A bola bateu nas duas traves e não entrou. Chuta. Toma. Treininho de falta aqui básico, família. Só conhecendo os comandos. Do lado do goleiro, chute. Vamos ver. Toma. Ah, o goleiro pega. Vamos ver se eu consigo meter um gol aqui de pertinho por cima da barreira. Por aqui, por aqui. Aí não deu. Aí não trollou, né, Messi? Aí o Messi trollou. Vamos ver aqui, ó.
Ô, Riquinho, mostra esse trem direito, né, Riquete? Ai! Vamos pular de cá. Credo! Toma! Amelio, o pai joga demais. A bomba do lado do goleiro, ó. Nossa. Beleza, vamos pra nossa partida. Tô chutando, gata. E o pênalti? Ó, o pênalti. Ó, o pênalti, tropa. Pega lá, goleiro. Lá na gaveta. Não, Messi é ruim pra pênalti. Será que dá cavadinha? Apertei, segurei R1. Não, cavadinha com L1. Deixa eu repetir aqui então. Quadradei, segurei L1. Não dá cavadinha? Tá, deixa eu segurar L1 e já chutar. Vamos ver. Ah, tá. Agora o pai entendeu. Mas tipo assim, tem que chutar. Apertei L1. Ué? Pênalti você gosta, né? Eu não tô conseguindo mandar a cavadinha. Deixa eu ver aqui. Ah, já tem que segurar o L1. Tem que ficar com o L1 segurado. Então, beleza. Vou mandar uma cavadinha no canto pra mim ver. Vamos ver, uma cavadinha lá no canto, ó. Nossa! Prendi, tropa, prendi. Vou mandar uma cavadinha aqui, ó. Ó. Toma. O goleiro adivinhou. Mas se o goleiro não adivinha um lado, dá pra fazer uma cavadinha bonita, tá? Tipo aqui assim, ó, no meio. Agora, vamos pro jogo, família. Vamos jogar. Vamos sair do treino aqui, vamos jogar. Família, saideira da live, hein? Saideira da live, que eu tô com fome. Tenho que comer alguma coisa. Achar um adversário aí. E tropa, se você... Ah, eu tenho que ver como que... Coloca o número dos jogadores. Deixa eu ver. Jogadores. Deixa eu sim, deixa o Ronaldo. Como que eu... Ó, cara. Como que eu coloco o número 7 nele? Quero pôr a camisa 7 nele. Eu esqueci onde é que vai. Alguém sabe, família? Não é aqui em contrato, né? Onde que vai pra colocar o número? Plano de jogo. Time. Ah, editar no... Achei, achei. Beleza. Beleza. Cristiano Ronaldo é o 7, né, família? Forlan vai ser o nosso 9, esquece. Tamo junto. Tamo junto, tropa. Beleza, tudo pronto. E o DG vai ser o 1. Nosso goleirão, camisa 1. Certinho, família. Certinho, deixa eu só melhorar mais um detalhe aqui. Esse cara joga aqui.
cara não joga aqui não. Esse jogo aqui é o Baltazar de La Rosa. Você que joga. Você não joga aqui não, hein. Thomas Perry. O Thomas joga aqui, família. Beleza, esse é o time titular. Saideira. Vamos lá. Se você confia na vitória do Orequinho, deixa o likezinho e já comenta qual vai ser o placar. Família, comenta qual vai ser o placar e quantos gols o Cristiano Ronaldo vai marcar. Porque o cara tá bravo. O homem tá bravo. O homem está brabo. O homem tá brabo, hein, tropa, mano. Achou adversário, hein? Vamos que vamos, hein, família. Vamos lá, família. Bora, bora. Boa noite, bora, pra você que está bora, em casa. Tropa. Nós estamos aqui nesta noite super. Sai dele, hein, tropa. Vamos nem ver. Muito quente, nem muito fria. Ideal para a prática do esporte. Meu e tá Deus, valendo, esporte família. Esporte bretão, hein? Essa é antiga. A torcida está fazendo a sua festa, cantando, apoiando sem parar. Tomara que a gente tenha uma partida realmente emocionante. O vermelho é a cor que predomina nos quatro cantos do Old Trafford. Este tradicional estádio inglês é o maior do país, com capacidade para 75 mil lugares. Esse cara aqui parece que já joga bem, ó. Tem que tomar cuidado com ele. Pra você que chegou agora, a partida já começou, hein? Tô rolando o jogo, né? Rolando o jogo do jeito que eu posso. Pra achar uma oportunidade. Bela entrada, hein? Matou o lance. Eu perdi a bola aqui, agora tem que... Bola. Mandou uma bola enfiada. Olha o chute. Boa, posicionei o goleiro bem ali. Belo lance. Esse cara joga bem, mano. Já deu pra perceber. Diego Forlan. Vão dando espaço, ele vai chegando. Mandou a bola pro ataque. O cara joga bem, mas não joga mais, né? Ataque. Ai, se essa bola não passa. Não faltava opção, mas o resultado foi extremamente decepcionante para a torcida. Tem que mostrar mais qualidade do que isso. Bernardeschi fez o passe. O time teve uma bela chance de contra-ataque, mas acabou errando feio. A gente já viu isso acontecer, né? A falta de objetivo. E o United vem chegando, hein? Nos momentos mais importantes. Mandou a bola direto para o ataque. Roubada de bola, vamos, vamos. Tentou o passe.
E o time ganha o lateral. Fez o lançamento pra frente. O Ronaldo ganhou. E o time perde a bola no ataque. Boa troca de passes, controlando o jogo. Ele vai bater o lateral. Esse jogo aqui tá difícil, hein, família? Vamos ver quem vai ganhar. Dois craques jogando. Adivinhei. Jogando o Ronaldo. Ele viu uma opção na frente. Ronaldo, bola para ele na lateral. Olha o Ronaldo jogando. Que isso, Ronaldo? É o melhor jogador do mundo. Só faltou chutar. Ele quase conseguiu resolver tudo sozinho, hein? Mas vamos, perdeu. Vamos. Não tinha muito o que fazer mesmo, né? Marcação em cima e ele ficou sem saída. Fernandes. Opa, que beleza. Bola enfiada entre a marcação. Gol. A batida. Boa! Tá lá, família. Golaço. Vamos, vamos, tropa. Vamos, tropa. Só vai, família, só vou responder e deixar o like, tropa. O Speed BH tá falando aí. Speed, tem que deixar o like pra fortalecer a live e ganhar a resposta do Riquinho, fechou? Tô de olho no chat, mano. Aqui é um olho no chat. Agora vai, o jogo vai pegar fogo mesmo depois desse gol. Um olho no chat e um olho na partida. Chutou pra longe. Tamo pra ganhando, hein? Casa. E tamo ganhando, hein, tropa? Estamos ganhando. Bola enfiada pelo meio da defesa. Ronaldo. Ele avança. Olha o Ronaldo segura. Fazendo fila. A metida de bola. Toma. Alivia a pressão, pelo menos por enquanto. Lá vem a bomba. Gol. O rebote do goleiro. Tá lá, família. Dois gols, hein? Bola na rede. Família, tem... eu tô jogando demais. Já peguei o jeito desse jogo, tropa. Já peguei. Já saiu outro. Foi impedimento ou não? Já peguei o jeito do jogo, família. Esquece. Perco mais não, tá? Família, o pai não perde mais aqui. Na vida precisa ter sorte. Foi o que aconteceu. A bola voltou reboteada pra ele. Não tinha como errar. Só podia fazer o gol. O pai não perde mais aqui, família. Ó. O time fica em uma posição muito mais tranquila com dois gols de vantagem. Milton tá numa fase, diria um grande amigo meu, esse time, que olha, ainda cabem mais gols. Tem bola pra isso. Diego Forlán. Vai chegando na área. Tem que caprichar, só com calma. Vem a batida. Nossa, o goleiro salvou lindamente. Chegou ali na hora certa. A posição é boa. Recebeu bem a bola. Jogou. Tira daí. Boa. Mandou um bicão pra onde estava virado. Ele segue. Nossa! Bateu pro gol! Passei igual uma vaca ali, você e tá a defesa doido. Afasta a bola. Acabou o primeiro tempo. Tamo vencendo aí. Até agora o CR7 não meteu nenhum gol. Vamos ver se ele consegue fazer um gol qualidade do jogo. Um espetáculo. E votem aí na enquete, pessoal. Qual futebol vocês querem ver na live? Que vai ser difícil repetir. Vocês querem ver esse novo aí que eu tô jogando? Ou o antigo, tropa? No placar, o segundo tempo pode ser muito legal, hein? Fazer gol com o CR7, família. Bora, jogador! Vamos lá, família.
cara tá pausando o jogo. O cara fica pausando o jogo, mano. Aí não tem graça. Bora. Olha que o Riquinho tá metendo ferro. Bora que o Riquinho tá metendo ferro. Diego Forlán. Falta, juiz. Ai, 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 ai. O Riquinho treinou as faltas e vocês vão ter que deixar o like pro pai meter esse gol. Eu tava treinando as faltas, vocês viram, hein, pessoal? O pai tava treinando as faltas. Vamos lá, tropa. Vamos ver. Lá vai o Riquinho na cobrança. Ai, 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 ai. Ronaldo. Toma! O pai joga demais, família. O pai joga demais, credo. Incrível. Toma, goleiro, não vai pegar nunca. Golaço de falta. Toma, é online, família, online. Grande jogada. Acho que nem com a mão pega nunca. Bem essa bola. Que golaço. Vai rolar mais uma vez a pega bola. Nunca, tropa. Lá vem a batida. O time conseguiu. E o homem quer mais gol, hein, família? O homem quer mais gol, ó. Vai, vai, vai. Olha, Milton, esse é um ótimo exemplo do que não fazer quando você tem uma chance de marcar um gol. Não dá pra desperdiçar esse tipo de oportunidade. Nossa, não. Que passe. Toma. Chutou. Caixa, 3 do Forlán. Que 3 gols do Forlán, tropa. Hoje. Tá no fundo do gol, de novo. Ele tá tomando. Família, eu tô jogando muito. O Manchester United fez um contra-ataque de almanaque, de tutorial. Roubou a bola, trocou passes e chegou ao gol adversário. 4-0, família. O cara não tá pra brincadeira. Gol atrás do outro. É um jogo para ele não esquecer, o torcedor também não. O ataque está simplesmente avassalador hoje. Pois é, preciso ter sorte na vida. Quando você não faz as coisas direitinho, não posso pode tomar fazer gol, pra né? Você, né? Cristiano Ronaldo quer fazer gol. CR7 quer fazer mais gol, ó. Toma. Ai, tentei de cobertura. Vamos que vamos, família. O pai tá jogando muito. Chegou na marcação e recuperou a bola. Muita frieza. E o time retoma a posse de bola rapidinho. Agora é com o Marcial. E o time parte em contra-ataque. Fernandes. A metida de bola. Roubada de bola importante. E vamos de contra-ataque. Era uma boa chance. Não sei como foi que acabou dando tudo errado no final. Eu pensei mesmo que ia sair um gol. Ai, tomei um gol no final. Olha o gol! Tomei um gol bobo ali, família. Perfeito momento do passe e também de quem recebeu a bola. Joga no Ronaldo. Posição legal. Baita jogada. Isso, recua minha. Será que eles ainda acreditam no empate? Recebeu em boa posição. Eu não tô vendo aí muitos atacantes voltarem para marcar, hein? E precisa marcar, pelo menos dá uma cercadinha, faz uma sombrinha para não estourar lá no meu campo. Defesa, ataque, gandula, mascote, torcedor símbolo, enfim. Precisa marcar. Toma! Toma! Toma mais um. Goleada, família. O pai tá jogando demais. A vantagem só aumenta. 5-1. Sem dó nem piedade. Outra lição de contra-golpe, de atacar o espaço, marcação obsessiva lá na frente, recuperando a bola e fazendo gol. É um massacre em campo. Agora é com o Ronaldo. E vai tomar. Metida de bola ali pro companheiro. Diego
Fernando. Ah, não consigo fazer gol de cobertura. É o sexto gol, já virou brincadeira, hein? Esse time é muito perigoso no contragolpe, Milton. E se essa defesa não acordar, a coisa vai complicar. Dessa vez tiveram sorte. Vai buscar espaço na lateral. Marcial. Que beleza, hein? Pra quem será que era o passe? Mandou uma bola enfiada. Que bom! Mandou a bomba! Gol! É, 5x2. Qual é, Bruno? Você saiu da live, Bruno? Tabela ali, o pai tá me retendo ferro aqui, você tá doido. Grande entrosamento entre eles. Vai estar metendo ferro no modo online, finalmente, tá? Finalmente conseguem marcar um golzinho no jogo. Mas acho que não vai adiantar muito não, hein? Mandou pelo alto. Tirou dali e acabou com a pressão. Metida de bola por cima. Fernandes. Faltou um pouquinho pra ele chegar. Vamos. Eles têm que ser bola mais pra frente, decisivos, time. Né? Não é pra frente, time. Bola pra frente. Assim. Ó. Tem que aproveitar. Isso, time. Joga no Ronaldo. Vamos, Ronaldo. Ronaldo, boa, passa boa. Aí, Ronaldo. Passa pra você receber, meu filho. Faz boa o gol. Batida. Ele errou. Ele estava sozinho no meio da área. Chulispa. Chulispa no Bruno. Bruno falou que tava no bracinho. Tô indo, moço. Tô indo. Que tá ganho já. Que já era. Acabou. Que acabou já. Que é a vitória. É a chance do contra-ataque. There will be 3 minutes at a time. São mais 3 minutos além do tempo regulamentar. Marcial. Acabou com a festa do ataque. Está armado o contra-ataque. Recebeu a bola. Tentou o passe. Acabou, tropa. Acabou. Acabou. É isso. Hoje não há do que reclamar, hein? Eles jogaram muito. Família, vamos combinar o seguinte, próxima live segunda-feira, tá? Fazendo jus à fama de lenda. Agora eu vou descansar, vou jantar e segunda-feira o pai tá ao vivo com o futebol que vocês mais votaram aí na enquete. Fechou, tropa? Valeu todo mundo que deixou o like, se inscreveu. Olha eu procurando a partida. Fomeagem. É isso, família. O time tá aí. Acho que nós perdemos 2 e ganhamos 4 ou 3, sei lá. Nós jogamos muito, família. Então é isso. Depois eu continuo com vocês. Muito obrigado a todo mundo que participou. Família, valeu demais. Segunda-feira eu tô de volta. Então deixa o like e seja inscrito no canal pra você não perder a notificação. Valeu, família. Beijo pra todo mundo.